E aí galera, beleza? Estamos aqui fazendo um videozinho com a Airsoft, minha nova Airsoft, uma Sauer P226, se eu não me engano, sei lá como que fala, é mais ou menos assim. Aí eu vou fazer um videozinho treinando a mira, vamos ver se eu vou acertar algum desses alvos aqui com a arminha, ver se ela é boa de precisão, se eu sou bom. E aqui tá as bolinhas de reservas. Nesses alvos aqui, eu vou posicionar eles em alguns cantos, em esses três alvos, em lugares diferentes, né? Aí eu vou ver se eu acerto. Vou fazer um videozinho mostrando que a arma, né? Vou pro vídeo. Yeah, all day and all night we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. Então galera, já recarreguei aqui. Tá cheio de bolinhas aqui. Você vai no máximo 11 ou 12 bolinhas. E é mais ou menos assim. Só colocar aqui dentro. Ou pra tirar, apertar aqui no botãozinho, ó. Ela cai já na hora, com o peso. E aqui já posicionei as miras, os alvinhos, né? Vamos ver se eu sou bom. Ó, e aqui ó, ela tem trava aqui ó. Pra destravar, põe pra cima. Essa pequena coisa aqui ó. Já trava, ó. Assim tá liberado. Abaixa toda, travou. Então, bora pro vídeo. Então, bora lá galera. Tô mais ou menos uns 5 metros, só pra ver se eu acerto lá. Então, simbora. Vamos ver. Eita, as bolinhas ricocheteiam. Uma eu acertei, mas acho que não ficou marca. Acredito que não. Botei um alvo. Então galera, recarregamos aqui. Vamos embora então. Dar uns tirinhos com ela. Eita, elas estão voltando galera. Acertei um alvo. Um alvo derrubei. Pode tentar derrubar os outros também. Ah galera, tá ficando bom de mira. Olha só. Ah, não vendo? A bolinha bateu no número 4. Assim ó galera, número 4. E aqui, deixa eu ver qual eu acertei. Ó, número 6. Chegando perto. Vamos tentar de novo. Eu vou estar intacto ainda. Ó galera, vamos de novo. Já recarreguei aqui, coloquei 11 bolinhas. Ajeitei os alvos, então agora tentar de novo. Fica mais ou menos aqui, uns 5 metros de distância. Tem um pouquinho de vento galera. Muito vento. Tá louco? Nossa galera, agora eu tô ruim
também de uma vez. Nossa, velho. Que ruim. Não acertei nenhuma. Tá chegando perto, mano. Drinking too young, way too much fun out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. Now I remember everything and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be. Aqui o vídeo é um videozinho pequeno, só treinando aqui, ó. Vou mostrar do outro lado, não sei se vai perceber bem. Aqui e aqui tem um pontinho, número 7 aqui e o número 4, 7 e o 4. Nessa outra folhinha aqui, ó, chegou a furar aqui o número 2 e aqui em cima o número 7 também, lado esquerdo. E aqui aparentemente foi o 6. Aqui a parte é preta. E aqui embaixo no número